want to sing a song to you, baby. You know the place is burning down. Damn, where is she? Arena's favorite. We are ready, my lord. Victory shall be ours! What is this? Arena! We shall stop them here! Don't underestimate them! Come on! Flank them! Ha!
Arena? Who are you? That's what I should be asking you! Wait, hold on! Is that you, Blockta? I'm fine. I can see a light in the distance. That should be the way out. Yes, sir! We're in work now! Hey! Wait up, lady. What's going on? The Gay Bulg blew a hole in the ground, and now we're in this cave. Anything else obvious you'd like pointed out? Cave? At least the exit isn't far. Hey, wait! Listen to me! Hey! I'll hear whatever you have to say once we get out of here. Your story better be good, spy. What do you mean, spy? Think about it, genius. Why else would you be on a battlefield? What are you talking about? I'm just looking for my sister, Arena. Arena? What's your name? Me? Rush! Rush Sykes! Rush Sykes? Ow. So you're looking for your sister? What happened to her? Speak! We're from this island called Ulim. Arena! It's a package for Mom and Dad! It's probably just another lame excuse why they can't leave their research. Hey, cheer up, sis. Whoops. It's a Visa stone. Let me set it up. Oh. Hi, Rush. Hello, Arena. Are you two behaving yourselves? Both of us are having a great time here at the Academy in Illusion, and we were lucky enough to have a breakthrough in our research. But, as you probably guessed, things are taking longer than expected. See? Told you. So your father and I agreed that you should come live with us in Illusion. It's always about what they want. What we found is a key that lets us use the remnants in new ways. It's gonna change the world for the better. But you kids are more important to us. And I'm sorry we haven't been out to visit for so long. John, we're running out of time. Right. We'll be sending someone to pick you up. Better start packing your bag. And Rush, you look after your sister, all right? Take care of yourself. We'll be seeing you. Out of time. Dad's never been good at keeping track. You worried about leaving? A little. I mean, I've never been off the island before. I'll be fine. After all, we'll be back with Mom and Dad. You know it. Huh? What? What? Get your hands off me!
release him. Attacked by some flying beast and protected by the light from your talisman. Child, do you think I'm senile? It's all true. Whatever. First things first, we need to get out of here. E aí, seus putos, Dragon aqui na área para mostrar para vocês esse jogo novo. Nem é tão novo, um jogo velho, que é muito apaixonante. The Last Remnant. Vocês acabaram de conferir a intro dele agora. É um jogo muito foda mesmo. Para quem ama estratégia como eu, vai adorar. É uma nova série do canal, vou seguir com ela. Goste ou não, vocês vão ver The Last Remnant. No caso, vocês vão curtir porque eu vou traduzir as falas. Vou deixar o jogo bem mais épico. Por esse sentido. E vamos lá. A história, como vocês viram, é um tal de Rush Sykes. Ele tá aqui perdido na caverninha e tá querendo encontrar o caminho com esse, junto com essa senhorinha aqui que ele tava junto na guerra. Ele pensou que era Irina, a irmã dele. E vamos ver o que, que vai dar agora. Vamos ver se eles vão sair dessa fria. Qual é a sessão da tarde? Ó, ela quer falar alguma coisa comigo. Aperto o E pra falar com ela. Ó, ela vê um macaco ali, ó. Silêncio. Estava lutando contra isso? Monstros? Não? Ah, sim. Ultimamente os monstros andam muito agitados, mais do que o habitual. Me temo que está bloqueando a saída. Ele está bloqueando a saída, vamos ter que derrotá-lo em combate. Será melhor atacar o lance que nos veja. Vamos lá. Galera, eu vou deixar o diálogo dele vai ser em inglês. A legenda vai ser em espanhol para meus amigos latinos, demais latinos, e vou traduzir isso em português para ficar bonitão. Por exemplo, espaço e o combate. Eu chego perto do monstro, se tiver de costas, eu pego ele de surpresa. Aqui é diferencial.
tá ligado? Quando você chega perto do cara, se você não começar o combate primeiro, você se foda. Aí, ó, aqui, ó. Ah, meu Deus, não é que me... Não fala não, porra. Ah, meu Deus do céu, eu ia clicar nele perto. Ah, isso que é pra não chegar tão perto. Viu só? Eu peguei ele de coxa e comecei o combate, já comecei com a vantagem. Ou seja, quando eu faço isso, eu ganho a vantagem. Não me ataca primeiro, eu ataco primeiro a ele. Tá explicando as regras básicas do combate, que é sobre unidades. O jogo é baseado em cada esquadrão tem sua unidade, sua habilidade, um ordem certo de combate. Se por acaso eu ganhei a iniciativa, como vai ser chamado, eu peguei o Hilda, quer dizer que eu vou atacar primeiro com os esquadrões. Ah, tá dizendo aqui, só as besteiras aqui, vamos lá. Ó, quer dizer que eu ataquei primeiro. Tá dizendo que eu passinho pra baixo, Z, troco o estado, assim vai, né? Ó, você, tá vendo? Vamos lá, mas quem tá pedindo pra eu realizar um combate? Como eu tô só um esquadrão só, eu tenho o Rush e ela, e essa neguinha aqui. Rush, eu vou atacar. Ok, confirmei o comando de ataque, ó, duelo, pá! Ele bloqueou e ela chaplei nas costas dele, se fudeu, tomou no cu, o ataque tá aniquilado. Aí ó, tinha supervivência e nos pegaram também, pá, pá. Atuei novamente, tá dizendo aqui que as unidades se gastam em combate corpo a corpo, elas estão travadas em duelo, quando ocorre, ambas unidades... Solo por um na pia, atacar uma vez, eu acho isso. Ah, vamos lá. Vamos parar essa conversa aqui, vamos fazer o que a gente sabe fazer melhor, atacar. Ó, ó, todo safado. Deu e recebeu. Ah, ela é bem forte, tá vendo, galera? Eu que sou um pobre coitado. Ela é uma nega bem cavernosa já. Ó, todos os personagens do grupo se recuperam por completo depois das batalhas. Ou seja, vai e fecha completamente, tá ligado? Vocês não se preocupam com isso não. Ó, vamos lá. A tela aqui é meio cabulosa, mas vamos lá. Eu acho que é aqui. Se virou pra aqui. É aqui mesmo. Ó, olha lá a saída lá. Ah, foi fácil demais. Eu sabia que tinha algum problema. Something's wrong. Eita porra, um sapo demoníaco do mal. I wasn't expecting this. Prepare yourself. Cara de mal, a cara de mal do maluco, tu viu? Ó, moral. Tá dizendo que a moral tá situada na barra azul, parte vermelha é do inimigo. A moral praticamente controla o jogo. Quanto mais moral você tem, mas seu inimigo vai estar com medo de você para fugir, no caso, e perde poderes também, parece. Os ataques deles tem pouca efetividade. Vamos lá, vamos atacar logo ele, né, que... Vamos ver o que esse bicho faz. Ué, bicho, brutal, vamos chutar umas bundas. Ih, que maria! Nossa, errei tudo! Eita porra, vamos lá. De novo, atacar. Vai, neguinha. Pegou, neguinha. Nossa, neguinha, até muito ruim. Olha, neguinha, acerta. Olha, tem uma energia se dando o Rush. Vamos ver que energia é essa. Ó, ó. Porra. Caralho, homem slash do Cloud de Final Fantasy VII. Final Fantasy VII. Eita porra. Ixi, é brutal, galera. Tá vendo que ele não é um Zé Ruela qualquer, velho? Tá vendo? Ó, detalhe pra nega guardando a espada sem uma bainha no meio da saia dela ali, ó. Eita porra, chegou o rei do cabaré. Fudeu. Chegou o SUS. My lord. You did not have to come all this way for me. Please, accept my apologies. Seeing you safe is apology enough. And who is this? He claims to be the son of Dr. Sykes. I see.
I am Torgo, one of Athlum's four generals. Our lord, the Marquis of Athlum, would like to extend his thanks. Step forward. I will have you know that your actions have won my gratitude. As for your sister, if the men you seek have entered Athlumian territory, we cannot turn a blind eye. I shall accompany you to Athlum. Huh? Our lord would like to aid you in your search for your sister. It's fine, Torgo. Thanks a lot. I chased that weird flying thing here, but I didn't have a clue where to go next. But hey, if I've got an important guy like you backing me up, I've got a whole lot less to worry about. This is Ace! The name's Rush. Rush Sykes. Who are you? I am David Nassau, the Marquis of Athlum. You may address me as David. Sure thing, Dave. Let us return and see what tidings await us in Athlum. All troops, return to Athlum immediately. Yes, my lord. Come on, Dave. Let's go. You will! Have you no manners? That is no way to address the Marquis of Athlum. Jeez, what's your problem? Wouldn't you say? We have yet to see. Pronto, no caso de liberar a gente do mapa para a gente selecionar nosso destino. É um jogo de guerra, né? Estratégia pura aqui. Praticamente vamos fazer muito disso, escolher nosso próprio destino para onde a gente vai querer ir e fazer o quê? Pronto, aqui tá mandando, dizendo que eu posso deslizar pelo mapa, entrar para sentar, apertando P eu posso entrar nas minhas configurações, que eu vou entrar muito nisso para ajeitar os meus esquadrões, ver meus personagens. Tá vendo? Cada esquadrão cabe 5 personagens. Nesse atual eu tenho a Emma, a Nossa Senhorita, que nos ajudou a encontrar nossos caminhos, e nos encontrou o Marquês Sus vai nos ajudar a encontrar nossa irmã Irina, que está perdida por aí, que eu não sei aonde ela tá. E nossos equipamentos. Como eu sou pobre, comecei agora, não tenho porra nenhuma, mas o cabaré promete, galera. O jogo é muito bom, viu? Vai prometer uma série da boa. Valeu, galera. Vou ficar por aqui e salvando. Até o próximo episódio. Valeu.